Eu terei terminado este projeto até amanhã. I will have finished this project by tomorrow. Ela terá viajado para cinco países diferentes até o final do ano. She will have traveled to five different countries by the end of the year. Eles terão completado 25 anos de casados no próximo mês. They will have been married for 25 years next month. Você terá lido todos esses livros até o final do verão. Você will have read all of these books by the end of the summer. Ele terá economizado dinheiro suficiente para um carro novo até o próximo ano. He will have saved enough money for a new car by next year.